O plenário da Câmara dos Deputados aprovou na noite de ontem, por 203 votos a favor e 123 contra, o texto base do projeto de lei que viabiliza a venda de 6 distribuidoras de energia elétrica da Eletrobras. A previsão do presidente da Casa, Rodrigo Maia, do DEM, é que a votação dos destaques ocorra na próxima semana. Maia também quer votar o projeto que quer liberar a venda da estatal logo após as eleições de outubro. A oposição promete resistir. As distribuidoras em processo de privatização são a Amazonas Energia, a Ceron, em Rondônia, a Eletroacre, a CEAL de Alagoas, a Cepisa, do Piauí, e a Boa Vista Energia, em Roraima. A oposição criticou a justificativa do governo para a venda das subsidiárias, de que elas apresentam prejuízos. Para a deputada Maria do Rosário, do PT, o que ocorre de fato é má gestão e desinvestimentos para provocar o desmonte do setor. Ela criticou o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, por ceder ao Palácio do Planalto e deixar o projeto passar sem debates. O que o governo está fazendo aqui, a pressão que existe dentro da Câmara dos Deputados, utilizando inclusive das piores manobras. O regimento ficou elástico. Ora não pode pedir urgência, ora utiliza uma maioria simples para pedir urgência em uma matéria que tem controvérsia no Poder Judiciário, que tem controvérsia com setores, os mais diversos. Ou seja, com esta urgência, só quem ganhou aqui dentro foi o capital financeiro internacional. O presidente da Câmara disse que o PL 9463 de 2018, que permite a privatização integral da Eletrobras, permanece na agenda e será prioridade após as eleições. Até lá, o texto da proposta deve sofrer alterações para que a venda seja por ações na Bolsa, garantindo que a União mantenha o controle, mesmo com a menor parcela dos ativos. O objetivo é adequar a privatização à determinação do ministro Ricardo Lewandowski, que na semana passada proibiu a entrega de empresas públicas sem licitação ou aprovação do Congresso Nacional. Ele deixa claro que se houver condições, eles vão tentar aprovar. Então, naturalmente, que alguns eleitos ou reeleitos também votarão com aquela ideia de que eu terei 4 anos para limpar minha imagem. E outros não eleitos facilmente venderão o voto que ainda tem o poder de exercer até 31 de janeiro de 2019. A oposição vai manter a estratégia de obstruir as votações. Hoje somos minoria, mas a minoria que tem obstruído todas as importantes votações para eles, aquelas que seriam desimportantes para nós, que tirariam o direito dos trabalhadores. Nós estamos tentando obstruir, mas sem mobilização popular, nós teremos menos força.